Já tirou o quê? 2.000 ou foi 3? Rapaz, tem. Uma, duas, três. Tirou 3 meias já. Então tá. 18 por aí. 18 meias? É porque é tudo frio. É porque eu comprei pra ficar. Ei, já tá saindo a cara essas meias, né, chefe? Tá uma pisadinha pra ele descer do carrozinho, uma assento apertadão. É ruim esses carros. Porque tá folgado aqui, né? É, ó, aqui não tem folgado, aí o senhor tá botando essas meias tudinho, né? Certeza. Isso é a terceira, quarta peça que eu vou ficar com. Rapaz, mas é meia, viu? Pois é, não tem mais tempo. Tem mais tempo assim do que normal. Tem mais pano. Pois é. Rapaz, pra botar a porta essas meia hora, só pra botar essas meias, chefe. Demora um pouquinho, né? Aqui é pra troca ali. E já deu certo. Mas tem, rapaz. Tá chegando. Chegou. São 18 mesmo? Rapaz, não é 18 mesmo. Ou é no quilo que o senhor tá sabendo agora? 18 ou é no quilo? Mas agora vai dar certo, viu? Deus quiser.